Depois de mais de um ano de atividades presenciais suspensas, a vacinação de funcionários e professores do ensino superior renova a esperança da volta às salas de aula. Em São Leopoldo, no Vale dos Sinos, 100% dos trabalhadores da área já foram vacinados, segundo a prefeitura, com a primeira dose da AstraZeneca, aplicada por estudantes da Escola de Saúde da Unicinos. A vacinação de todos os colaboradores, incluindo professores, o corpo técnico administrativo, empresas também que prestam serviço de limpeza, manutenção, foi realizada na segunda e terça-feira passada, né, uma ação coordenada e foi promovida pela Secretaria de Saúde, do município de São Leopoldo, né, com apoio e colaboração da Unicinos. Foi muito bacana, a gente conseguiu, um apoio da Escola de Saúde. Foram mais de 80 alunos que apoiaram essa iniciativa, para se ter uma ideia, e nós conseguimos vacinar no total 1.382 pessoas em apenas 2 dias, né? Os profissionais do ensino superior de São Leopoldo estão com a aplicação da segunda dose da vacina contra a Covid-19 prevista para 10 de setembro. E como o calendário prevê a vacinação em todo o estado, as universidades já estão se preparando para a retomada das aulas presenciais. Na Unicinos, por exemplo, no próximo semestre, os alunos já poderão escolher se vão assistir aula na instituição. Todas as aulas, né, agora deste semestre que já está em curso e também no próximo semestre, a intenção nossa é que ela seja realizada dentro da sala de aula simultânea. E essa sala de aula simultânea permite, com soluções tecnológicas, a transmissão da aula de maneira assíncrona para quem estiver em casa. Então, isso, né, dá a condição do aluno optar, né, ter a opção facultativa de assistir a aula ou no campus ou na sua residência, de acordo com a sua circunstância particular, né? De risco ou de, enfim, familiar ou assim por diante. Para o Sindicato do Ensino Privado, que defende a vacinação, as instituições de ensino superior mantêm os protocolos sanitários com rigidez e são capazes de fazer o retorno às aulas presenciais com segurança. Eu acredito que para o segundo semestre letivo agora de 2021, nós já vamos ter mais instituições que vão estar trabalhando de forma presencial, né? Mas nós, eu acredito que a grande maioria vai encerrar o primeiro semestre letivo ainda de forma remota, mesmo com a vacinação. Porque nós estamos indo de encontro ao inverno, é uma situação mais fria, as salas de aulas elas têm que ficar fechadas. Mas eu acredito que para o segundo semestre letivo, sim, a perspectiva que nós temos para o ensino superior é que ele passe a trabalhar também de forma presencial ou, quem sabe, de forma híbrida. Em todo o Rio Grande do Sul, 136.607 trabalhadores da educação já foram vacinados até esta quinta-feira, conforme a Secretaria Estadual de Saúde. Em Porto Alegre, as universidades devem seguir o exemplo da Unicinos e vacinar seus funcionários e professores em suas sedes. A previsão é que a vacinação comece na semana que vem.